local aqui, Haddad, é um local de tráfico de drogas também. Essa residência à esquerda aí, ó. Esse muro aí escrito aí, Skillnet aí. Essa região aqui também, Haddad, tem muito foragido da justiça aí. Uma região aqui que o pessoal utiliza muito pra ficar almiseado aí, escondendo aí nessas. Tem muitas kitnets aqui. O aluguel barato, o pessoal migra pra cá e fica aí escondido aí nessas. Essa região tem muito monitorado, como? Você fala como assim? Tornozeleiro? Aqui geralmente tem, só que a gente não tem acesso, né? O pessoal da secretaria aí que tem acesso. Mas quando tem algum informe de tornozeleira rompida, o pessoal passa pra gente verificar, né? Mas é uma região que acredito ter bastante. Vamos aproveitar, vamos verificar a situação dos antecedentes desse cidadão aqui às 12 horas aqui nessa bicicleta aqui. Costa ali, cidadão, na frente ali. Tá na frente. Aí, tá bom. Vai lá pra calçada com a mão na cabeça. Bora, na calçada. Na calçada lá. Aí, bota a mão na cabeça agora. Abre as pernas. Pode abrir. Abre mais. Tem alguma passagem pela polícia? Nenhuma? Você mora onde? Abre as pernas. Abre as pernas aí. Novo Gama? É. Você tá vindo de onde? Eu tava procurando serviço aí, pra pegar serviço aí. Você é natural de qual estado? Sou de Teresina. Teresina? Você tem alguma passagem pela polícia em Teresina? Tenho não. Nadinha? Tenho. Deixa eu falar uma coisa pro senhor. Eu tô perguntando porque eu vou verificar a situação de antecedência do senhor. Se o senhor tiver alguma coisa e colaborar, vai ser mais rápido aqui a abordagem. Não, ok? Não. Faz frente pra mim aqui. Faz frente pra cá, vira pra cá. Esvazia o bolso do senhor. Eu sou profissional. Beleza, tira aí. Tira celular, carteira. Tira o boné, por favor. Tira o boné também. Bolso da frente também, tem alguma coisa? Celular. Coloca os cartões dentro do boné aí e bota no chão aqui, por favor. Celular também, tira. Bota aí no... Pode botar a máscara do senhor, pode botar a máscara. Tira a identidade e bota a carteira dentro do boné também, tá ok? Eu tô sem identidade, viu? Tá? Tem CPF? Tô só com CPF. Pega o CPF do senhor aí, então. Eu tô com a ocorrência, mas não tô... O senhor perdeu? Extraviou? É, eu tirei agora. Passa pro policial o documento. Aí, coloca a carteira dentro do boné e aguarda com a mão pra trás aí. Não, aqui, mão nas costas mesmo. Eu tirei a ocorrência tem uns 10 dias, normalmente. 10 dias? O senhor extraviou onde? O senhor lembra? Foi em Brasília. Brasília? O senhor é motorista profissional? Não, eu sou pedreiro. Ah, pedreiro? O senhor tá procurando emprego, o senhor falou? É. Cartãozinho ali é do senhor? É meu. Ah. Quanto tempo o senhor mora aqui no Goiás? Ixi, desde 3 meses nasci. É? Tem família aqui? Tem família. É? Mora com sua família? Família. O que, que o senhor tá levando ali na bike? Tem essa ferramenta mesmo. Pega ali só pra gente dar uma olhada aqui. O que, que é isso? Colher de pedreiro? É, que é essa ferramenta de escravo mesmo. É, só tira aí que eu vou dar uma olhada aqui, beleza? Pode voltar lá aí. É isso, aí tá bom. Pode deixar aí. Só puxa aqui a gradinha aqui, só. Pode permanecer com a mão pra trás. Isso aqui é o quê? Rolamento? É rolamento? Isso aqui é o quê? Graxa. Hã? Graxa. Bombinha. Ah, tá. Não tem novidade. Graça, né?
Qual o nome do senhor? Ajeita aí, senhor. Não vai estragar a sacola do senhor aí. Pode colocar aqui. Sem mandar pro CNJ e sem registro. Viu, né? Pode prender lá, senhor. Tá? Tá tranquilo. Pode pegar os objetos seu aí. Aqui, ó. Certinho aí. Boa sorte seu aí, né? Na procura desse emprego aí. Boa tarde. Comando, apesar de que eu já imagino o motivo da segurança, mas eu vou perguntar para o senhor falar. Qual foi o motivo que o senhor não permitiu que o cidadão tirasse as coisas e mostrasse para o senhor? Haddad, aqui, como a gente pode ver aqui, é... A sacola não dá para você visualizar o, né, objeto que tem dentro, então o procedimento nosso é, geralmente, se fosse um porta-mala, pedir o cidadão para abrir e a verificação seria feita por nós. Aqui, como é a garupa de bicicleta aqui, a gente só pediu para ele desamarrar e o procedimento seria feito por um de nós, para ver se tivesse algum objeto ali que oferecesse risco para a equipe ali, uma arma de fogo, ou uma arma branca, ou até mesmo uma droga ali homiciada. Seria pego pela equipe, não pelo cidadão, para tentar alguma coisa contra a equipe.